Boa tarde. Recording in progress. Boa tarde a todos e todas. Sejam bem-vindos aqui no nosso seminário Pelas Ruas, um seminário da Pinacoteca de São Paulo, Museu da Secretaria de Cultura e Economia Criativa. Meu nome é Jochen Wolf, sou diretor-geral do museu. É uma honra enorme recebê-los nesse ambiente virtual aqui na Pinacoteca. A gente está falando, esse seminário faz parte de uma importante, grande exposição sob o título Pelas Ruas. É uma exposição e todos os seus programas que acompanham essa mostra fazem parte, são resultado de uma grande parceria que a Pinacoteca do Estado de São Paulo tem celebrado com a Terra Foundation for American Art, uma parceria de longa data entre essa instituição norte-americana, baseada em Chicago, e a Pinacoteca. A gente está muito feliz que foi possível trazer, realizar juntos essa exposição. Essa exposição só foi possível, a gente está agora nos últimos dias, segunda-feira, a exposição termina, e ela conta com o apoio da Embaixada e dos Consulados dos Estados Unidos no Brasil. A exposição tem patrocínio da Allergan, na Cota Prata, e apoio, enfim, dos consulados. Também da Marketplace Farfetch e da empresa Bain & Co. É uma exposição que foi construída ao longo dos últimos anos, de várias mãos. Primeiramente, eu quero agradecer nesse momento aqui a presença das três curadoras que assinam esse projeto, a Taylor Pullin, a Valéria Piccoli, a Fernanda Pita. As três vão estar presentes no seminário, vão conduzir as mesas, vão debater os assuntos. Eu também gostaria de dar as boas-vindas a Amy Cheskel e ao Peter Wang, que são dois, vamos dizer, aliados a esse projeto, têm contribuído para o catálogo, foram interlocutores ao longo do processo, muito importante. Eu queria fazer um agradecimento especial a Sharon Corbin, que é a presidente da Terra Foundation for the American Arts, que foi uma parceira e uma amiga muito próxima ao longo desse processo. Foi uma exposição, enfim, como vocês podem imaginar, ela foi projetada ao longo dos últimos anos, inclusive durante a pandemia, que faz um projeto internacional como este sendo mais difícil e demanda muito mais delegar, ouvir e trocar ideias por plataformas como essa. E a Sharon tem sido uma associada, uma aliada fundamental nesse processo. Então, gostaria de agradecer a ela. Nesse momento, eu gostaria, antes de passar a palavra para nosso parceiro forte, o cônsul-geral David Hodge, do cônsul aqui de São Paulo. Ele foi fundamental na realização. Antes de passar para ele, eu gostaria de agradecer o trabalho do Alcelo,
da Mariana e da Chile, nas traduções ou em Libras ou para inglês. Muito obrigado por estar conosco e bem-vinda a todas e todos. Espero que a gente tenha um excelente debate e uma boa discussão. Passo então para nosso amigo cônsul geral, David Hodge. Muito obrigado. Muito obrigado, Jovem. Muito obrigado a todos. E estou aqui realmente para agradecer à Pinacoteca e The Terra Foundation for American Arts pela parceria da exposição pelas ruas. Quero parabenizar a Pinacoteca pelo grande sucesso ao atingir a marca de mais de 150 mil visitantes. Também quero enfatizar que, sob a administração Biden-Harris, o governo dos Estados Unidos da América tem implementado várias iniciativas ambiciosas e arrojadas, priorizando a diversidade, a equidade, a inclusão e a acessibilidade, a DEIA, como dizemos em inglês, como uma prioridade de segurança nacional. A embaixada e os consulados dos Estados Unidos no Brasil estão comprometidos em trabalhar em conexão com as instituições culturais brasileiras para fomentar a política da DEIA de maneira transversal, e nesta ocasião, possibilitando que o poder das artes visuais avance esses esforços. A exposição pelas ruas traz a importância da colaboração com os parceiros americanos desta mostra, que mesmo dentro da incerteza que sentimos na pós-pandemia, e demonstra a força e a resiliência das relações entre as instituições brasileiras e americanas. A diversidade é o principal conceito mostrado nesta exposição, assim como é uma prioridade para nossas respectivas organizações, juntamente com nossos valores compartilhados, como já mencionado anteriormente, de equidade, inclusão e acessibilidade. A exposição investigou os 12 desenvolvimentos interrelacionados à cidade moderna americana e o crescimento de uma população cada vez mais diversa, como nas obras representadas entre 1893 e 1976. Quero concluir agradecendo para Joaquim Volz e todos os curadores e curadoras da exposição pelo seu foco nas representações diversas das cidades dos Estados Unidos e a vida moderna na arte americana. E também expressar o orgulho do sucesso com o qual a exposição está sendo concluída. Foi realmente um prazer receber o pessoal da Terra Foundation meses atrás. O tempo voou e quero agradecer a presença hoje também do professor Amy e o professor Peter. E para Peter, para lembrar que sou de Indianapolis e passei muitos sábados durante a minha juventude no Butler University tocando violino. Tchau, tchau a todos. Muito obrigada, David. Obrigada pelo seu apoio, que foi fundamental para que a gente conseguisse levar esse projeto a termo. E é um prazer te ver de novo, Jorn. Faz tempo que a gente não se encontra, mesmo que virtualmente. Bom, como o Jorn já adiantou, né, esse é um segundo projeto que a gente leva a cabo nessa parceria com a Terra Foundation for American Art. E eu agradeço muito, enfim, assim como o Jorn já fez, o empenho, né, da Sharon Corin, da presidente da fundação, e também a essa colaboração tão frutífera que a Taylor Pauling desenvolveu comigo e com a Fernanda nesse diálogo constante aí ao longo dos anos, inclusive durante a pandemia, né? Essa exposição, portanto, ela reflete sobre a resiliência ou a permanência de uma produção figurativa na arte americana, e não só figurativa, mas também socialmente engajada, não é? E que ficou um pouco à sombra dessa narrativa mais hegemônica que diz respeito à abstração na arte americana. E ela justamente toma como um dos temas principais, ou como um fio condutor, não é, da exposição, a arquitetura da cidade e como os ritmos da vida, do cotidiano, foram percebidos e se tornaram assunto e tema principal da obra de gerações e gerações de artistas ao longo do século XX.
A exposição tem esse grande arco temático que se inicia em 1893 com a exposição colombiana, né, com a exposição universal realizada em Chicago, e esse marco inicial foi escolhido justamente porque é o primeiro momento em que o Brasil, já como um país republicano e, portanto, mais alinhado aos valores, mais alinhado e mais semelhante, né, aos valores democráticos, enfim, dos Estados Unidos, é a primeira vez, portanto, que o Brasil se apresenta aí nessa cena mundial como um país republicano. E isso nos permitiu também analisar um pouco as questões ligadas à representação do Brasil nessa feira mundial, nessa feira universal, que contou, por exemplo, com artistas e obras que hoje pertencem à Pinacoteca de São Paulo. Então, foi uma ocasião importante também para a gente ressaltar um pouco a história, né, como essas histórias se entrelaçam. E, a partir daí, então, a exposição se desenvolve até 1976, que é o momento da comemoração do bicentenário da independência dos Estados Unidos, e que também nos pareceu uma ocasião, uma data propícia, né, para se pensar nesse ano de, no ano passado, de 2022, quando nós celebramos o nosso bicentenário da independência. E ao longo da exposição, então, a gente vai vendo a cidade ou o ambiente urbano sendo abordado por artistas de diferentes gerações em termos de experimentações da linguagem artística e muito informada, né, pelas inovações formais da vanguarda europeia, e também refletindo sobre sobre a imigração crescente nos ambientes das metrópoles em formação aí nos Estados Unidos, na diversificação da população, nos espaços de convivência, espaços de segregação, como esses ritmos, né, os ritmos da vida de sair de casa, ir ao trabalho, entretenimento, como tudo isso que a cidade proporciona para quem vive nela, também vai surgindo, né, como temática para esses artistas. E também um momento especial dos anos 60 e 70, quando a cidade se torna um palco, né, para enfim, reivindicações de movimentos por direitos civis, tanto da população afro-americana, mas também da população LGBTQI. Todos esses temas vão, ao longo do século XX, sendo tratados, né, pela exposição, e a exposição termina num segmento que se chama Cidades Imaginadas, em que vários artistas, nesse cenário da contracultura americana, também tentam reimaginar outras formas de comungar com o espaço, né, de criar espaços de convivência um pouco em crítica a uma certa falência da utopia moderna, né, com relação à cidade. Portanto, em linhas gerais, é isso que a exposição aborda, né, no desenvolvimento da sua narrativa. Eu gostaria de trazer agora para discutir um pouco conosco um dos autores do catálogo, né, que é o professor Peter Wang, que é professor de História da Arte na Butler University, e onde ele também leciona arte norte-americana, arte moderna e contemporânea e história da fotografia. O Peter foi convidado justamente a participar do catálogo para fazer uma visão panorâmica, né, dessa produção figurativa na arte norte-americana, e focado principalmente na fotografia, nas experimentações da fotografia, e é sobre isso que ele vai falar conosco agora. I'm going to share my screen. Okay. I assume everybody can see the screen okay. I'll get started. And first of all, thanks for the invitation, and thank you for Pinacoteca and then the Consulate of São Paulo for this great opportunity, and for Terra Foundation for the invitation.
And today I'm going to talk about urban landscapes and communities and conflicts, and also kind of provide a little bit more context about the essays I wrote in the exhibition catalog. In 1929, after living in Paris for several years, Bernice Abbott visited New York to photograph for a European magazine while promoting the work of Eugène Ajet. Abbott acquired Ajet's remaining archives in 1928 after his death in 1927, as she was inspired by the photographic realism in his work, drawn to the fast tempo and the contrast of old and new in New York. Abbott became fascinated with the idea of photographing the city. In 1939, Abbott carried out her series for the Federal Art Project, part of the New Deal program, and including a solo exhibition in the book, Changing New York. Abbott's photographs of New York City provides documentation of a disappearing city because it's fast changing, and an excitement about the way of the city is pictured, overlooked aspects of the city, and the fascination of Abbott herself. So here you can see it's the Pike Street and Henry Street, and you have Manhattan Bridge in the back. So you have this kind of changing skyline of the metropolis, in this case, New York. Abbott's photograph provided a means to preserve the memory and the history of old structures and streets, as many of them were about to destroy. The notion of preservation of progress through the photographic documentation of the cityscapes were not new in the 30s. Photographers in the 19th century documented Paris as a historic city in the midst of change. One example will be that George Eugene Haussmann carried out the major urban renewal program of new boulevards, parks, and public works in Paris under Emperor Napoleon III. Charles Marville, commissioned by Haussmann, documented the change in urban space, and Ajit revisit some of the sites. So that provide Abbott as sort of an example to follow. Abbott was determined to capture the closeting of the skyscrapers of Manhattan Otis streets despite difficult lighting. So you can see like you're kind of below in the street level, and then it's really hard to find kind of try to figure out the lighting situation. The three main buildings depicted in this picture are Wall and Hanover Building in the background right here, and National City Bank at 55 Wall Street, which is on the left, and Farmers Trust Company at 22 William Street, which is the one on the right. And today it's better known as the address is 20 Exchange Place. The pedestrian bridge right here is no longer exists today. The Farmers Trust building was built between 1930 and 1931, and was one of the tallest buildings in the world at the time. As to the interest of recording the past in this warehouse, photograph of a warehouse, Abbott shows her eye for a quiet elegance through 19th century urban American vernacular architecture. In the summer of 1934, Abbott worked with Henry Russell Hitchcock, an architectural historian from the circle of the Museum of Modern Art at the time, and continued to explore and document numerous mid to late 19th century buildings in Eastern United States cities.
This image shows an undecorated, simply proportioned, practical building constructed for industry, commerce, and functionality, while allowing the full view of the signage right here in the center and left on the facade through the diagonal compositional setting. Abbott was drawn to the huge identifying graphic and visual effect of the arch, iron doors randomly ajar or closed. She also captured, there is a main sitting right below the coffee can sign and reading newspaper in the middle ground. And kind of providing a sense of scale in the picture and the serenity of the city. And moving on to Worker Evans. In late 1920s and the very early 1930s, Evans and Abbott share interest in new ways of using photographic language to and representing the world. Shortly after launching his career, Evans met Abbott. She showed her marvelous collection of a jet and especially the prints and a negative glass plates to Evans in late 1929 and early 1930. Both Abbott and Evans were very inspired by Ajit. Abbott showed Evans her own photographs of New York City. And here we can see in this picture, Evans squarely positioned all the frontal and the deadpan view of the facade in the frame, capturing the seemingly mundane array of windows, architectural details, especially all this kind of architectural details for windows. And the fire escapes, using as a sort of kind of instruct sort of the formal elements, especially the top five floors of this building. The repetition is in conversation with the nuance of the detail and the former elements in the photograph. On the street level, there is a horse-drawn carriage parked on the left. There are some pedestrians standing still, but there are a few of them. They're blurry because due to movement. This photograph was taken by a 6x8 camera, which requires a tripod. That which leads a more analytical viewing during the shooting, in contrast to handheld camera that allows more spontaneity. In addition to the limited mobility of the tripod, another major difference between the handheld and the large format camera is the different ways of looking, because the former, the small handheld camera is, you're looking through the scene through a small viewfinder. With the large format, you're looking at the scene through a large rectangular opaque ground glass in its upside down view. So it's more analytical. Both Abbott and Evans documented bridges. So here we are. So both Abbott and Evans documented bridges and the buildings from the street level with careful composition to highlight the monumentality of the structure. Here we see Manhattan Bridge, and later we'll see Worker Evans with Brooklyn Bridge. In Brooklyn Bridge, Evans photographed the bridge from below with the dramatic shadow occupying the picture receding to the background of the skyline of the city. Including on the left in the background, this is the Woolworth Building, once the tallest building in the world from its inauguration in 1913 until 1930. These are two of several exposures Evans took in the same location and provide
sort of different positions of the tugboat and also the smoke, the change of the smoke, providing some atmospheric effect. The bridge cuts the picture frame vertically and is slightly off to the center, left to the center, with most structure of the bridge in juxtaposition with the sky, showing the contrast of tonality. So you have this bright sky with the shadow of the bridge of the structure. In bridge, another picture, in this case, Evans photograph the subject from the bridge level. The steel wire cables spanning across the picture, the photographer set up the composition diagonally and with suspension tower on the right. With the cables and the tower in a dark tone against the bright sky again in the background. The viewer is overwhelmed and by the monumental scale and by seeing the sophisticated civil engineering up close. The Brooklyn Bridge carries some personal connection for Evans, as he had lived in an apartment at 48 Columbia Heights in Brooklyn in 1928, and later at 178 Columbia Heights in 1930. Both locations are very close in to the bridge, which walking distance and close by the river front. So in this case, Brooklyn Bridge was a familiar sight and a constant muse for Evans. The bridge looms in the scene as a symbol of progress and dominant urban life. Now we're kind of switching gear to depictions of Chinatown. Born in Springfield, Ohio, and raised in Indianapolis, Indiana, Glenn Coleman worked as a newspaper artist before moving to New York in 1905. Coleman then studied at the New York School of Art, now known as Parsons, the New School for Design, under Robert Henry and Evan Shin, and was also associated with the Ashken School. He collaborated with John Sloan and George Bellows, who, like Henry and Shin, were known for a realistic view of urban subjects. Chinatown is one of the subjects of Coleman's painting and lithographs on urban life in the street scenery in New York City. For many immigrants, and for Chinese immigrants in particular, the most prudent strategy for survival was to seek out fellow countrymen who share similar language, customs, and culture. In New York, the most popular destination for the newly arrived was the Lower East Side in Manhattan, east of Broadway and south of 14th Street, previous neighborhood of Irish and German immigrants, and in the southern end, the side of Chinatown. However, the creation of Chinatowns across the United States is primarily the product of the discriminatory laws, social practices, and racial violence that sought to drive out and isolate Chinese immigrants. Three developments most likely accounted for the rapidly growing population of Chinese immigrants and migrants in New York, including the 1869 completion of Transcontinental Railroad, the increased anti-Chinese violence of the West Coast, and the recruitment of Chinese labor on the East Coast. The US Congress passed the Chinese Exclusion Act in 1882. And the California Supreme Court had already ruled testimony from a Chinese man inadmissible in 1854, categorizing Chinese alongside Native and African Americans as lacking status to testify against European white Americans in court. So here we have two cartoons illustrated the anti-Chinese sentiment before and
a few years after the passing of the Chinese Exclusion Act. On the left, you can see it's the artist trying to emulate the iconic Statue of Liberty. But if you look a little bit more closely, you can see expression like racist and kind of derogatory expressions like filth, immorality, and diseases. And on the right, you can see many Chinese immigrants take over low-wage job like laundry worker or shoemaker. So in this case, you have a white European-American male kicking off a Chinese man, and then other fellow Chinese countrymen kind of falling off and then fleeing away. So back to this painting, Chinatown Balcony. In this painting, Coleman depicted the street scene of the Chinatown with an elevated view from the balcony of a restaurant with other customers and also seated in a balcony across the street in the background. A Chinese man holds opium pipe in his hand while a little Chinese girl right here holding a doll. And then we also have another Chinese woman kind of leaning into the kind of guardrail and then viewing the street. Lanterns hung over above them. And then you also have other decoration and banners. And Coleman also, you did a good job of like using color. In this case, you have some red color in conversation in contrast to the red of the sign, the banner looks like a dragon, and then some vegetables, and you also have a plant on the right. So just want to provide, on the right, this is the Coleman painting, and on the left, it's sort of resembling a historical photograph of the Mott Street, which is the sort of the center of Chinatown in New York. So you can see some of the restaurants, you can see fire escapes, and you can also see the signs and what the street looks like during the day. Another of Coleman's painting, in this case, Street Scene Chinatown, New York City, depicts a nocturnal view of Chinatown from street level. In this painting, a Chinese American in his white, right here, in his white Manchu shirt jacket, is seen on the left where he's visible under the streetlight, though separate from the more obscure crowd on the right. The dragon banner right here, probably provide some sort of maybe different perspective of the same street from earlier painting that we saw. And Coleman's diagonal composition sets the Chinese American on the left and then away from the crowd. And there is some sort of visual, but also psychological aspect. You have this kind of isolation, alienated figure and away from the majority of the crowd. So you have also the contrast of light and dark, clear and obscure, and some sort of distance and volume between you can identify as a Chinese American, but these are sort of anonymous, unidentified people. Chinatown not only provide a community and refuge for Chinese immigrants, but also provide opportunities and service for people from all backgrounds. While his painting shows a glimpse of urban life in Chinatown, Coleman's lithograph, this is another example, like kind of comparison of this might be the street scene, and then this is
the painting a nocturnal view, and you can also see how the street alley is laid out. This is a lithograph we'll be looking at. So I think the lithograph of Chinatown provides a fuller picture. As you can see that sometimes you have daytime and you also have nightlife. So that I think this lithograph provides some sort of like more information, more context, what the real Chinatown, especially after dark, looks like. So Coleman made 50 editions. So you also get a sense about wider audience, more affordable, more kind of different marketability than the painting. So on the left, you can see there's somebody is drunk and another person is trying to lift it up. You also have a bar fight right outside the pub. You have somebody, sailor, coming out. You also have a sex worker showing her breasts, interacting with the customer. And then you also have a sort of a broken shutter window. You have beggar on kind of in the middle of the street. You also have a crying child. Another person is drunk. You have a broken bottle of liquor. You have a sort of identical balcony or some business on the second floor. You have some banners, again, maybe dragon, some other signs in the back. So another sort of comparison, you can see on the right, it's kind of a nightlife. And on the left, you have during the daytime, and this is the Ma Street. Which is the like at sort of the main street for Chinatown, and you have the intersection of Worth Street looking north. So today you can see this is the exact location, so you get a sense about the Ma Street and why it is important for some of the Coleman's like paintings and lithograph to get a sense of about the surrounding. And then from the Coleman's lithograph, you also get an elevated train in the back. You also have carriages and wagon right here. So that it's really kind of chaotic, very busy. If you look at the map and the guide of the railroad at the time, you can also see it is likely, so this is not like a few blocks away. So you can see this this should be the Third Avenue, this should be the Third Avenue elevated train through Bowery. And then so it is likely that Coleman might be standing here and looking through depicting, making sure that he include that the elevated train in his print in the background. So likely to be, so Chinatown is in between the Chatham Square and Canal Street. So you can see that the Bowery Street and the Bowery right here. So this is the second stop from the beginning of the station of the Third Avenue line. And you can see right here, two stops, north end and the south end of the Chinatown. Moving forward, now we're going to look at sort of a different identity, in this case, multicultural modernism in California, so on the West Coast. So born in Hokkaido, Japan, Miki Hayakawa received a scholarship to study at the School of California Guild of Arts and Crafts in 1922, which is now California College of the Arts.
And she later attended California School of Fine Arts in San Francisco from 1923 to 1929. And at the time, she also befriended Yoon Ji and George Matsusaburo Hibi, who became her mentors. So in this case, we have a portrait of a Negro painted by a Japanese emigre. The painting serves as an example of multiculturalism in American modern art. Hayakawa began receiving recognition as early as 1925, when she won a first award in the portrait painting class in school. For Hayakawa, art functioned as a productive means of engaging the communities that she came to contact throughout her life. As she stated, quote, painting is a mirror of one's own self. If I have any unkindness in my heart, I don't dare to take a brush and paint. One must approach a canvas feeling in a way pure, end of quote. The sentiment can be seen among her work with models, in this case, a portrait of a Negro, sitting in front of the backdrop. He has a broad forehead, full cheeks, ample lips, and the chin. The color palette of his dress and his skin tone and backdrop complement each other in harmony. He looks very confident and determined, and shows some sort of dignity. And then, thanks to Yoon Ji, her Miyakawa's mentor and friend, here we have the artist. Let's see. So here is the portrait of the Negro, and Miki Hayakawa is right here, and then depicting, you can also see Yoon Ji put the signature of Miki Hayakawa and the same model in the center, and then on the left on the canvas with Hayakawa holding a painted palette. So Yoon Ji's painting, let's put here side by side. So the scene, like side by the painting side by side, kind of provides some sort of identification. So you can also see right here, Yoon Ji switch to his own style. Is more abstract, but then in this case, it's more realistic, like Hayakawa style. Although the sustained presence of artists of Japanese and Chinese descent in local art scene is noteworthy, one should not forget and or overlook the xenophobic sentiment in the nation at large. So Yoon Ji is a Chinese immigrant, while Hayakawa is a Japanese immigrant. The Immigration Act of 1924, Johnson Reed Act, was a U.S. federal law that limited the quotas based on national origins. Expanded from the previous Immigration Act of 1917, which denied entry of those born in the Asiatic barred zone, except Japan, Philippines, and China, whose citizens were already barred from immigration under the Chinese Exclusion Act of 1882. So Japanese, Philippines, and those immigrants in from China, they were already barred. And then at the time of 24, it also kind of enlarged to all Asia. Anti-Japanese sentiment in the United States also became widespread since the late 19th century. The xenophobic
attitude against Asian immigrants, including various anti-Japanese movement in California and elsewhere, eventually led the mass removal of incarceration of Japanese American during World War II. So moving on to Robert Frank, born in Zurich to Jewish parents, Robert Frank came to the United States as a Swiss immigrant in 1947 and worked as a fashion photographer for Harper's Bazaar. He later befriended Walker Evans that we mentioned earlier, who encouraged him to apply for John Simon Guggenheim Fellowship. Frank is actually the first European photographer to receive the Guggenheim Fellowship. And he stated in his application, "What I have in mind then is observation and record of what one naturalized American finds to see in the United States that signifies the kind of civilization born here and spreading elsewhere. Incidentally, it is fair to assume that when an observant American travels abroad, his eye will see freshly, and that the reverse may be true when a European eye looks at the United States." End of quote. Frank conducted a cross-country road trip in 1955 and coming back return trip, and then return in 1956 to document American society and material culture, and later became his best known work, The Americans, the photo book. Here there is also a quote or an excerpt in his letter to his parents. So I'm working very hard, not just to photograph, but to give an opinion in my photographs of America. I'm photographing how Americans live, have fun, eat, drive cars, work, etc. America is an interesting country, but there's a lot here that I do not like and that I would never accept. I'm also trying to show this in my photos," end of quote. When Frank traveled to the South, he was, quote, amazed or even shocked by the racial discrimination he saw. Nothing prepared him for the rigid segregation, which he described as, quote, totally a new experience, end of quote. Unlike his predecessor, mentor and close friend Evans, who often saw objects, the vernacular and the past, Frank saw people, the present, and the very pressing issue of racism. And he had planned to document African Americans as one of the themes of his project. So here in Trolley, shot taken in New Orleans, just a few weeks of this is taken in November of 1955, just a few weeks before Rosa Parks refused to give up her seat on a bus in nearby Montgomery, Alabama. Here, Frank squarely framed his subject in grid with the frontal view, looking through the windows and the subject on the first three. So you can see the first three on the left, they are all white Caucasian Americans, and then while African Americans are, they can only sit in the back of the trolley. You can also see the white lady in the second window from the left appears some sort of snobbish look, and the boy next to her is kind of curious. And then we also have African-American worker holds direct, solemn, and dignified, but also slightly just kind of a little bit kind of disappearing gaze. While African-American lady sort of looks away, paying no attention to the photographer.
So it is important to know that in the Americans, the photo book, Frank actually arranged the two photographs side by side. So the next photograph in Americans is Canal Street, New Orleans. So maybe we'll look at this. So Trolley and Canal Street are the only two pictures taken in New Orleans that are being included in the Americans. And these two photographs inform each other in terms of geographic location, but also compositional setting. They're all kind of frontal and also show this kind of alienated view as a sort of outsider perspective. And to provide a little bit more context for Robert Frank's road trip across America, when he traveled to the South, in the South, he was also have this kind of sometimes hostile encounter with local people. So Frank was just saying, like, I'm just taking pictures for myself just to see. But the young man thought he might be a communist. So just one incident to provide a little bit more context about the alienation and that kind of isolation as a Swiss immigrant to the United States traveling across country. Another example or another incident in this case is Robert Frank was also arrested. Here, the statement said that sharply dressed, needed a shave and a haircut, and also needed a bath. And Robert Frank had a foreign accent. And then he has a lot of cameras in the 50s, and he might be kind of considered as a spy and driving around and taking photos of in major city, but also important landmark and factory. So this is also kind of provide some sort of context. Robert Frank's cross-country road trip is not just about in between or on the road. He also stopped by major cities. So I think that kind of give you a little bit kind of bigger picture about what's going on in the 50s, especially during the Cold War era. So through the presentation, you can probably see in the first half, we look at urban landscapes, especially Bernice Abbott and Worker Evans. And we also have Coleman's depiction of Chinatown, thinking about late 19th century anti-Chinese sentiment at the time. And then we also thinking about Yunji and Hayakawa's the kind of art circle in a community on the West Coast in California. The perpetual foreignness of Asian American United States leads us to the disconnection between the inclusiveness of the artist circle and in the case of Hayakawa and G, and the xenophobic sentiment of the nation at large. And we also see that example in the incident of Robert Frank traveling in the South. So I hope this kind of give you some sort of overview about American art, but from different perspective. One major theme is how photographer picture the city, the changing city and some urban landscape and the themes and modern life. And on the other hand, is thinking about the communities and the conflicts, especially the more diverse, but there is some sort of implied the violence in between through these artists. And thank you. Thank you so much, Peter. I would like to bring Taylor to the scene, the co-curator of the exhibition. And well, the way we organized this talk is that you would have time for your for your presentation, and then Taylor and I would bring some questions to you just to extend a little bit our conversation here.
I don't think we have much time, right, Taylor, because we were supposed, I think, to end in, but we still have like 5 minutes. So Taylor, would you like to talk a little bit? Hello, thank you. Thank you so much, Peter. That was wonderful. I really appreciate your talk. I did have a question. So I was thinking kind of about what Valeria mentioned earlier, and something that we thought a lot about when we organized this exhibition was repetition, rhythms, the patterns of cities. And you shared those two wonderful photographs by Abbott and Evans that feature all the windows and the repetition of the facades, the Euban warehouse, and then the Evans photo with the horse-drawn cart. And in contrast, you showed other photographs by both Abbott and Evans that showed kind of the monumentality of a skyscraper or the singularity of the Brooklyn Bridge. What are your thoughts on those photographers thinking about repetition and pattern in their work versus monumentality, singularity, especially in the context of progress and the dominance of US cities at the time? Taylor, thanks for great question. I like the idea of singularity and that kind of monumentality. I think for Abbott is trying to, like, I think she saw something in Arjet's work, right? And this is something like she thought that like this is important to document New York, right, as a major city, as like, and bringing that kind of identity. I think that's something like a city as an identity, but through that kind of like a skyline or skyscraper or some landmark. I also, I think Evans in a little bit similar in some way, like Abbott is like, you walk in a city, you look at this kind of community in a different way. So I think that's something, it's always a constant sort of subject for photographers, especially urban landscape and street photographer even. For street photographers, sometimes they photograph people, but this is still early on. So sometimes the shutter speed is slow, so it's easier for them to actually document the cities instead of the people. So I think that's something I get from two of them, sort of trans-historical, like around the same time, but there is still some sort of dialogue between them. Thank you. Yeah, do we have time for one more? Go ahead, Laura. No, go ahead. So just kind of in connection to that, I love that you brought up the shutter speed and the fact that, because something that I noticed is that Abbott's and Evans's photos don't focus on people. And then we get to Frank and we get to someone like Coleman, and the images or the photographs are packed with people and with figures and just the bustling nature of the cities. And so what are your thoughts? And I know we're talking about different media, photography and painting, but between Frank and Coleman, how do you think they might have thought differently about crowds and the idea of being in a crowded city? And the locations that they focused on too, this kind of street level view. Yeah, and just to complement, because I was about to ask something similar, because they're both strange to what they are registering, right? Because Coleman is not Chinese and he is inside of Chinatown, and Frank is not American. So I was about to ask you about like this, about being a stranger to that situation and how they relate to that, to the subject. That's great. Yeah, I think for Frank, it's there that kind of outsider perspective is very obvious and very spectacle. And for Coleman, I think he is probably following his mentors, his colleagues, the Ashken School, and documenting or like painting all this kind of urban life, modern life, urban scenes. And then, so Henry and John Sloan, they also have some like restaurant scenes and chop suey restaurants, Chinese. And then in terms of medium, that's also, I chose to include the other painting and lithograph by Coleman, is like to provide more context.
it's like, what is the nightlife in Chinatown looks like? It's like noisy, there's like very chaotic, there's like kind of bar fight going on. I think that's something fascinates Coleman, like has like tried to depict urban scene. And I think like there's so much going on in Chinatown and kind of the community. It's not just about Chinatown. It's like, oh, everybody can have fun or everybody can enjoy like a meal or something in Chinatown. I think that becomes a sort of another topic that you can ignore. So I think that's something for Coleman to think about the crowd and the city. So. Right. Well, I'm sorry we didn't have much time left because we are already like taking time off Amy's presentation. So, Peter, thank you very much for being in this adventure with us. Of course. My pleasure. Yes. Well, hope we have other chances in the near future to collaborate. Yes, of course. So, yeah, so I think it's time for Fernanda Pita and Amy Chesko to come to the stage. Should I go? Eu vou te apresentar, Amy. Só queria também agradecer muito a Pinacoteca do Estado de São Paulo, ao Consulado Americano em São Paulo e à Terra Foundation for the American Arts pelo apoio a essa iniciativa, esse trabalho que a gente desenvolveu, Valéria, eu e Taylor, nos últimos 3 anos, talvez, 2 anos, e a generosidade do Peter e da Amy de contribuírem no catálogo e participarem conosco aqui nessa discussão. Eu vou brevemente apresentar a Amy Chesko, que é historiadora, professora na Columbia University, trabalha com história do Brasil e tem amplos interesses nas humanidades urbanas, direito e sociedade, crime e justiça, policiamento, escravidão, abolição e sociedades pós-abolição no mundo atlântico. Na sua pesquisa, na sua escrita, ela explora principalmente a história urbana e jurídica do Brasil pós-colonial. Ela é autora de Leis da Sorte, A Construção da Vida Pública Urbana, pela editora da Unicamp, de 2015, né, essa tradução desse estudo dela, e é coeditora do Rio Reader, uma história, cultura e política, pela Duke University Press, de 2016. Essa é uma antologia, né, de fontes primárias sobre a história do Rio de Janeiro, que eu recomendo vivamente. Nos últimos 18 anos, ela tem pesquisado o contexto cultural e social do direito, também como pesquisadora voluntária, intérprete luso inglesa em clínicas de direito e organizações de direitos humanos sediadas nos Estados Unidos. Seu trabalho em andamento inclui um projeto de livro, apoiado pelo American Council of Learned Societies, o National Endowment of the Humanities e a American Philosophical Society, que explora a história social, cultural e jurídica da noite urbana, um tema lindo desse livro que a gente espera muito, com muita ansiedade, que a Amy publique, e que tem como foco o Rio de Janeiro durante o longo século XIX. Amy, por favor, o palco é seu. Muito obrigada, Fernanda, pela apresentação generosa, e eu vou compartilhar minha tela. Tudo bem aí? Com a tela? Pronto. Então, antes de mais nada, eu queria agradecer de novo a Fernanda, Pita, Valéria, a Piccoli, a Taylor e todo mundo da Pinacoteca, um lugar que eu amo, a Terra Foundation, que realizaram essa exposição tão linda e instigante e me convidou para participar no catálogo e neste seminário também. É uma honra imensa.
Eu falo hoje desde minha posição enquanto pesquisadora, educadora e historiadora de assuntos urbanos. Eu não sou historiadora de arte, nem sou historiadora dos Estados Unidos, mas este material me fascina e, como eu falei, é uma honra muito grande fazer parte dessa conversa. E, em vez de pensar profundamente sobre uma ou outra das peças na exposição, com essa minha breve apresentação, eu dou um passo para trás. A partir da arte que tematiza a cidade norte-americana, eu vou refletir um pouco sobre as transformações da cidade. As obras na exposição pelas ruas são artefatos cuidadosamente escolhidos da vida cotidiana urbana enquanto ela se desdobrava. São grandes obras de arte, mas são elementos minúsculos do imenso corpo de conhecimento do processo de urbanização norte-americana. E eu começo aqui, mania de historiadora, eu gostamos de contar histórias, então eu começo com uma história. E com uma coleção de obras tão rica e tão abrangente, vale a pena tomar um ponto de partida de um momento específico e revelador. E eu começo então com essa estátua do José Morifácio de Andrade e Silva, que para este público não preciso explicar quem era. A estátua foi inaugurada em 1955, na frente do Bryant Park, no Distrito Central de Manhattan, em Nova York, na cidade de Nova York. O monumento ao estadista e intelectual brasileiro, da virada do século XVIII para XIX, foi um presente do governo brasileiro. De acordo com a matéria no New York Times, que eu reproduzo aqui, os oradores saudou o evento como simbólico da amizade entre o Brasil e os Estados Unidos. De fato, a comemoração aconteceu no contexto do momento da cooperação interamericana e da época pós-Segunda Guerra. Crucialmente, o monumento foi instalado na esquina da Rua 42, 42nd Street, e Sexta Avenida, que foi recentemente renomeada como a Avenida das Américas, em 1945. O embaixador brasileiro proclamou essa avenida como, abrindo aspas aqui, homenagem viva da família de nações livres deste continente. Para enfatizar essa afinidade entre os dois países, os artistas presentes nessa ocasião invocaram a história compartilhada de escravidão entre os dois países, escravidão e abolição. Os dois países, disseram, foram redimidos juntos ao pecado de escravismo. Isso Eu não vou falar sobre isso, mas é uma grande simplificação da história, obviamente. Mas fechando a cerimônia, uma banda tocou os hinos dos dois países e todo mundo foi de volta para o seu lugar. Essa inauguração do monumento ao José Bonifácio pode ser visto como um evento diplomático e internacional. Mas, além do mais, isso foi um evento local. Quem presidiu a cerimônia desvelando o monumento do arquiteto da independência brasileira foi alguém com interesse na arquitetura no sentido bem mais literal. Eu estou falando sobre Robert Moses. Moses é o urbanista mais importante da história norte-americana. Entre outras coisas, ele foi, então, o comissário, commissioner de parques da cidade de Nova York.
ele basicamente dirigiu o processo de modernização urbanística da cidade, ainda que ele não tenha sido eleito para nenhuma posição, mas ele foi a pessoa mais importante, eu diria, no século XX, no urbanismo norte-americano. Ele foi presente lá neste evento no seu papel oficial na administração municipal, mas ele também foi presente como partizão de um projeto então em andamento da completa transformação da Sexta Avenida, essa avenida onde aconteceu e onde ainda tem a estátua, para qual a ideia do pan-americanismo foi um mero pretexto. A alta sociedade nova-iorquina do início do século XX considerava essa área da Sexta Avenida muito suja e baixa. Tinha ambulantes aglomerando nas ruas de dia, tinha botecos e cabarés da quinta categoria de noite. A Associação de Sexta Avenida, ou The Sixth Avenue Association, era uma associação que se fundou no início do século, no início da década de 20, fazendo crescente pressão nas autoridades públicas para implementar um programa de embelezamento e o que hoje em dia se chamaria de gentrificação sistemática e planejada. A meta aqui era que a Sexta Avenida se tornasse uma rua de passagem residencial e comercial muito elegante. E a associação foi dirigida por interesses particulares dos mais ricos de Nova York e da América Latina. O plano de dar o nome Avenida das Américas à Sexta Avenida, um plano, aliás, que foi bastante controvertido, cabia bem dentro do mundo maior das ideias de Robert Moses para transformar a cidade. Moses já estava promovendo uma política que incluía cedendo as terras baldias reconquistadas e aterros aos empreendedores particulares, tanto em São Paulo quanto na sua própria cidade de Nova York. Vale mencionar que Robert Moses, como muitos arquitetos e muitos urbanistas do meio do século XX, tinha visitado São Paulo e se inspirou muito na cidade brasileira. As urbanistas e arquitetos reformistas de Nova York se valia de vários laços comerciais e econômicos, e não só estéticos, a São Paulo. Nas palavras do historiador Márcio Siwi, que, pelo que eu entendi, fez o trabalho mais minucioso sobre essa ligação, a ideia de mudar o nome da Sexta Avenida para Avenida das Américas foi, abrindo aspas, o equivalente urbano da política da boa vizinhança do presidente Franklin Delano Roosevelt. Foi uma política de boa vizinhança, mas na escala urbana. Tinha a ver com a diplomacia, mas também tinha a ver com ambições e conflitos muito transnacionais e, além do mais, muito locais. Enfim, os historiadores já mostraram como os urbanistas, os reformistas do meio do século XX, entre os quais Robert Moses é o mais importante, o mais conhecido, eles não só exportaram as ideias para outros lugares, mas eles também eram muito influenciados por outros lugares, pela concorrência com a União Soviética, que já é bem bastante conhecida, mas também pela influência do próprio Brasil. Olha o piso aqui. Isso que é o Time Life Building. E foi o primeiro verdadeiro arranha-céu do projeto reformista da Sexta Avenida, que é já agora chamado da Avenida das Américas. O arquiteto Wallace Harrison fez o piso do lobby
bem como o praça no lado de fora do prédio, com azulejos ondulantes depois de visitar o rio. Então, foi uma cópia da calçada de Copacabana. O edifício Time Life, na 6ª Avenida e 50th Street, a Rua 50, foi apenas alguns metros da estátua de José Bonifácio, que eu mostrei agora, só alguns quarteirões de distância. Robert Moses e os urbanistas, resumindo aqui, foram famosos com razão não só pela modernização da cidade, mas também pela violência contra a vida pública local. Os discursos apresentados naquele dia no Bryant Park, em 1955, realmente não capturaram esses debates complicados e as lutas acontecendo ao redor. E só para dar um exemplo, de acordo com o Márcio Siwi, o historiador que eu mencionei, em 1957, a Associação de 6ª Avenida tentou impedir um projeto de lei local que ia proteger os cidadãos de Nova York contra a discriminação racial na moradia. E eu queria dar mais um exemplo antes de proceder para mostrar algumas imagens dos quadros da exposição. Um outro exemplo da luta política urbanística, das lutas políticas urbanísticas se compõem o contexto histórico que estou retratando aqui. Este projeto de Stuyvesant Town começou por causa de uma insuficiência de moradia em Nova York no período na pós-guerra, na Segunda Guerra, nos anos 40. Inaugurado em 1947, foi o resultado do maior deslocamento de gente de todos os tempos na cidade. E por volta de 11 mil pessoas foram tirados involuntariamente do bairro para construir Stuyvesant Town e o projeto gêmeo que se chama Peter Cooper Village. Stuyvesant Town, a ideia foi uma ideia, na verdade, revolucionária. A ideia era abrir a vida urbana bem confortável, seguro, com parques, com espaço fora, com quartos grandes, para milhares de pessoas da classe média. Porém, Stuyvesant Town era oficialmente segregado racialmente. Pessoas negras eram impedidos de morar lá. O apoio de Robert Moses, eu preciso dizer, foi a peça-chave na realização do projeto. Era, a parte importante aqui não é só a parte de segregação racial, mas é também a parte da privatização, porque o projeto fez parte da política de Robert Moses, em que ele dava os direitos de investir e, de ter seu dono às empresas particulares, como bancos, como empresas de seguro, para eles terem uma parte financeira na erradicação dos bairros pobres e na criação de novas áreas nobres. Ele foi, na verdade, pioneiro em criar parcerias com empresas particulares no urbanismo público. Bom, fechando esses exemplos aqui, só para dizer que tem muitos jeitos em que essa história de lutas políticas de Nova York dos anos 40 e 50 pega uns temas centrais à vida urbana norte-americana dessa época. E ao longo do período tratado dessa exposição. Mas eu acho que, levando a sério o título dado à exposição, Pelas Ruas, eu queria mostrar algumas imagens que eu selecionei que, para mim, sugerem um pouco do que está em jogo, o que estava em jogo nesses conflitos nos quais Robert Moses, até hoje,
é o exemplar mais potente. Eu acho que vale dizer que a própria democracia estava sob ameaça no nível nacional nos anos 30 e 40 nos Estados Unidos e em outros lugares também, obviamente. No nível da cidade, do quarteirão, bairro, da rua, é onde essa questão da participação democrática realmente surge. Pode-se dizer que é um recurso que só fica disponível no nível local, a democracia. E eu queria mostrar essa imagem aqui de Jacob Lawrence, que eu acho fascinante, que faz parte de uma série de imagens que ele mostra de pessoas fora e dentro de prédios no dia de chuva, o uso de espaço público, a preparação para entrar nos espaços entre os prédios, mostra o movimento, a busca de segurança, de abrigo, a relação do individual com a comunidade, a cidade e a rua. E para poupar tempo, eu vou pular diretamente para as próximas imagens, que eu também acho fascinante de um jeito um pouco diferente. Essas duas imagens parecidas também falam sobre a cidade e a rua e o jeito de interagir com a vida pública. De fato, foi exatamente nessa época também que a luta sobre o acesso ao espaço público, não apenas social, mas também jurídico, estava chegando no momento mais intenso. Por exemplo, os protestos nos balcões de almoço nas cidades, não só no sul de Jim Crow, mas também no norte do país, nas cidades no país inteiro. E a luta para a gente negra acessar transporte público. As jurisdições locais eram os lugares, eu diria, mais importantes e talvez os únicos lugares onde as ideias democráticas podiam, de fato, existir. Não tinham uma democracia, de fato, que funcionava em lugar nenhum das Américas nos anos 20 e 30, no início dos anos 30, pelo menos. As ruas é entendido aqui como um termo que abrange os espaços públicos em geral. E aqui eu queria mostrar essa imagem das pessoas tomando seu pedaço da rua, mas na praia de Coney Island. Preciso dizer que a rua não é apenas o local ideal da democracia de raiz e da comunidade. Ela também é o lugar de vigilância. É interessante que não há gente neste quadro aqui de 1970. O carro, a peça-chave do planejamento urbano moderno e modernista de Robert Moses, aparece aqui, no lugar onde se esperaria ver seres humanos. Essa exposição termina precisamente no auge da idade da Câmara de Segurança, uma época logo seguida por gravadores de vídeo compactos para serem segurados na mão, e depois a época de máquinas de telefone celular. Acho importante pausar, então, para considerar que nenhuma dessas obras de arte foi produzida durante uma época em que era possível gravar imagens para documentar os detalhes minuciosos da vida cotidiana. Ainda não era possível, nos anos 70, capturar imagens, a humanidade simplesmente acontecendo. A injustiça quando foi encontrada inesperadamente, não.
grande idade de democratização de vigilância visual nas artes visuais, que toma o mundo urbano como seu tema. Eu vou concluir mostrando duas imagens de obras de arte que não aparecem nessa exposição, mas tem tudo a ver com ela. Nessa peça aqui, o artista Paul Ramirez Jonas, que é um norte-americano, mas cuja família é de Honduras, produziu The Commons, encomendada pelo Pinacoteca. Aqui você vê ela no lugar original. Por coincidência, o Brooklyn Museum, pertinho de onde eu moro, adquiriu essa obra e hoje em dia ela se encontra lá. O ponto de partida dessa obra é uma das formas mais clássicas de arte na escala monumental produzida para a praça pública, a estátua equestre. A obra pega a estátua equestre e joga ela de cabeça para baixo, em uma referência explícita aos elementos participatórios e comunitários da vida urbana. Diferente que as representações da vida urbana, essa obra não representa a multidão. Em vez de representar a multidão, ela chama a multidão. O material do que foi feito também é cheio de sentido radical. Em vez de mármore ou bronze, é feito de rolha. O público é implícita, mas claramente chamado para acrescentar recados. Aqui você vê as crianças fazendo exatamente isso. Em vez de uma inscrição gravada em bronze, temos as inscrições dos multidões, da pública avulsa, colocando suas mensagens. Eu vou concluir com essa última obra de arte urbana in situ, que não existe em nenhum museu de arte. É uma communal art experience, uma experiência de arte comunitária, como disse o artista Matthew Levy Chavez, um artista originalmente de Califórnia, mas radicado em Nova York. Este projeto de arte surgiu nos dias angustiantes depois da eleição norte-americana presidencial de 2016, em que a cidade de Nova York, que não votou em Donald Trump, mas tinha seguido a carreira dele desde décadas e décadas atrás, acordou em choque com o resultado da eleição. Para este projeto de arte colaborativa e pública de baixíssima tecnologia, ele usa o mesmo material, o bloquinho de recados audioadesivos Post-it, igual Paul Ramirez Jonas. O artista Levy não aceita dinheiro ao público. Ele tem patrocinadores, ele tem outros trabalhos, mas para esse trabalho ele faz como um serviço público. Os papelzinhos postos nas paredes incluem mensagens de amor, esperança, pedidos e ofertas de apoio moral. Essa obra começou com ele, uma cadeirinha, uma mesinha e um bloco de papel e uma caneta. E você vê como o público reagiu. E as paredes dos corredores do metrô viraram tapetes de recados. O arquivo de recados do projeto, que se chama Subway Therapy, terapia do metrô, recolhidos das paredes dos corredores subterrâneos do metrô, agora foi preservado no New York Historical Society, prestigiados como qualquer outro documento histórico.
Então, eu termino com essa pergunta. Se Jacob Lawrence, do Jacob Lawrence ao Matthew Levy Chavez, vale a pena pensar como essas intervenções movem o mundo, nos levando a ensaiar as variados modos de conviver no espaço público e imaginar vida pelas ruas. Obrigada. Muito obrigada, Amy. Que linda a sua palestra, a sua fala, como você costura essa referência, né, ao urbanismo do Moses, a presença desse monumento, como ao Bonifácio, como ele está interconectado, né, com esses processos históricos e essas transformações na cidade de Nova York, e conclui com esses trabalhos que têm tanto a ver com uma experiência comunitária que você nos diz, né? Achei linda essa frase que você trouxe, que é no nível da rua, né, que a participação acontece, e acho que isso coloca aí muitas questões para a gente. Eu queria chamar a Valéria para entrar aqui também no ar e a gente fazer alguns minutos de discussão. Acho que a gente tem um tempinho para umas duas perguntas, e acho que eu queria te perguntar com relação justamente, acho muito rico que você traga esses dois exemplos de artistas contemporâneos, né, que, de certa maneira, a gente poderia pensar como uma continuação da exposição, né, como a gente poderia chegar na exposição no tempo presente e pensar um pouco também como essas práticas artísticas elas são relacionadas e, de certa maneira, presta um tributo, de certa maneira, também a uma história, né, de engajamento de movimentos sociais. Quer dizer, as práticas comunitárias que esses artistas se referem dizem muito de que lugar, né, eles vêm e que ativações, né, dessas relações sociais eles aprenderam com as suas comunidades, né? Então, acho que essa presença da prática comunitária na arte contemporânea tem muito a dizer, né, de uma história da participação e da construção de comunidade, né, na cidade, que é, como você nos coloca aí a partir, né, desse breve histórico que você faz das reformas urbanas da cidade e do urbanismo, né, dessa ideia de urbanismo moderno lá do Robert Moses, como esse ideal, né, de cidade imposto, né, por essas políticas elaborado e articula um processo de resistência, né, de várias comunidades a esse modelo supostamente universalista, mas que a gente sabe que está engajado, né, em interesses privados, está engajado na defesa de determinadas parcelas da população. Eu queria que você comentasse livremente assim, um pouco a respeito dessas questões. Muito obrigada, Fernanda. Eu acho fascinante o que você falou agora. E só tem muitas entradas, mas me deixou pensar que como o urbanismo de pessoas como Robert Moses, por exemplo, a natureza duradoura, a dificuldade de sobrepor outras maneiras de viver, quando tem a ver com, não coisas efêmeras, mas com coisas permanentes, com pessoas que são como formigas, né? A gente tem os nossos hábitos, o habitus, né? O conceito de o jeito, os padrões de movimentar, realmente precisa de uma revolução, uma tragédia como a Covid para mudar o jeito de ser, o jeito de viver na cidade. Eu estou pensando no contraste do planejamento urbano do tipo Robert Moses e a posição, por exemplo, de
post-it, de notinhas adesivas no metrô, que não tem igualdade entre os dois modos de construir a cidade. E eu também acho que, para mim, essa a arte participativa é tão fascinante. Tem a Paul Ramirez Jones faz outras coisas também no mesmo espírito, que não precisa de nenhum pouco de erudição para viver, para realmente entender do jeito profundamente teórica e real o sentido e co-criar o sentido da obra. Que nisso não é necessariamente particular, né? Que eu imagino que uma pessoa passando nos corredores, nas galerias do museu, também cria sentidos sem saber mais do que está na etiqueta pequena sobre o contexto da obra e inventa contextos. Não sei se isso respondeu bem às suas colocações tão interessantes. Acho que sim. Eu fiquei, enfim, enquanto você falava, me ocorreu, claro, que o Robert Moses e todo esse urbanismo moderno, ele pressupõe um sujeito padrão, digamos, né? Enquanto todos esses projetos participativos, eles clamam pela individualidade, pela manifestação de uma vontade individual, de uma experiência individual, né? Eu acho que e o reconhecimento de que somos diferentes, nós não somos homens padrão que se comportam todos da mesma forma, como pressupunha, né? Esses manuais do urbanismo moderno. Sim, tem mistério também, que no espaço da notinha, do recado, é uma semáfora, não é uma coisa elaborada, não é um ensaio, é um aforismo, é uma frase, um fragmento de uma frase. Aí deixa muito mistério também, muitas coisas para não serem compartilhadas. Faz parte, para mim, da obra. Eu gostaria que, se possível, Amy, que você voltasse um pouco às relações do Robert Moses com o Brasil, que isso realmente me surpreendeu, além da inspiração da calçada de Copacabana. Ele visitou São Paulo, ele visitou como turista, ele também visitou com uma visita mais estendida, se encontrando com pessoas, e estes laços não só intelectuais e artísticas, mas também comerciais e econômicos, foram elaborados recentemente por um historiador originalmente brasileiro, mas que mora, que dá aula nos Estados Unidos, que se chama Márcio Siwi. Eu queria citar ele, porque o trabalho é dele. Ele vai publicar um livro fascinante sobre este assunto. Eu acho que ele foi a pessoa que mais pesquisou sobre essa relação. Mas não é só ele também. Mas ele de fato foi inspirado pelos colegas paulistas. Ele tem algumas publicações, algumas citações dele no jornal, em que ele fala de São Paulo como o país do futuro, esperando decolar. Ele não só se inspirou, mas ele também queria incentivar mais construção, mais renovação lá. Ele viajou também muito pela América Latina, ele foi para a Venezuela. Tinha essa política do meio do século XX entre os Estados Unidos e toda a América Latina é muito importante, interessante. É muito cheia de conflitos internos também, de ideologias.
e a questão da Cuba. Ele também, ele gostava muito de vários elementos de arquitetura pública na Cuba, por exemplo. E tinha, eu acho que tinha alguns elementos, algumas tentativas de recriar a praça, a ideia da praça clássica da América Espanhola, na Plaza das Américas, que se chama, no fim da Sexta Avenida, fazia parte desse grande plano, tudo inventado por volta dessa ideia do pan-americanismo, da relação, da amizade com os países da América do Sul. É, porque esse elemento da praça é bem da colonização ibérica, né? É uma coisa que, do ponto de vista da urbanização norte-americana, não existe. As cidades não se geram a partir da praça, né? Não. Tinha em algumas cidades da New England, tem uma área central pouco usada, não, que se chama The Green, que era um gramado, uma área comum, pública, mas não era, não tinha essa mesma função dos prédios oficiais na praça. É interessante. É só em New Orleans mesmo. Muito bem. Amy, novamente, muito obrigada pela tua participação aqui, por também pelo texto que você criou para o catálogo, e espero que a gente possa contribuir outras vezes. Eu também espero. Também. Obrigada. E, bom, então nós ouvimos aqui o Peter Wang, a Amy Chaskell, que são autores, né, que foram convidados para o catálogo, e além deles há ainda mais um autor que colaborou conosco, que foi o Rodrigo Moura, que hoje é o curador-chefe do Museu del Barrio, em Nova York, e que, por questões de agenda, não pôde estar aqui conosco hoje, infelizmente. E, portanto, o catálogo se completa com esse ensaio do Rodrigo, em que ele trata da presença de artistas brasileiros nos Estados Unidos, especialmente em Nova York, né? E como esse ambiente cosmopolita de Nova York, de alguma forma, deu aí novos elementos para encaminhar a carreira de vários artistas brasileiros ao longo do século XX. Ele começa fazendo, obviamente, uma menção ao Hélio Itzica, não é? E a todos os projetos não realizados do Hélio, que ele pensou enquanto vivia em Nova York, para onde ele veio com uma bolsa da Fundação Guggenheim, no início dos anos 70, e da experiência dele como um artista latino, como um artista queer, né? Naquele ambiente. E, enfim, as dificuldades todas vividas pelo Hélio no seu período nova-iorquino. E, a partir daí, o Rodrigo, então, nos fala, por exemplo, nos lembra, né, da Anita Malfatti, no início do século, estudando na Art Students League, e, mais tarde, o caso da Maria Martins, né, que é, enfim, uma artista que já chega a Nova York e aos Estados Unidos em geral, porque ela viveu em Washington também, num outro contexto, como esposa de um embaixador e, portanto, que tinha à sua disposição uma série de relações pessoais e de apoios institucionais que ajudaram muito a impulsionar a carreira dela e a fazer dela essa figura absolutamente singular, né, da arte brasileira. E lembra também, por exemplo, de uma artista como Djanira, que já vem numa situação completamente diferente, muito mais difícil, né? E que e para cuja trajetória essa estadia em Nova York, o contato com outros artistas, principalmente mexicanos, enfim, fazem com que a pintura dela tenha um salto qualitativo absolutamente impressionante, né? E também ele avalia a presença em Nova York da Claudia Andujar, né, essa imigrante suíça que depois acaba se casando com um americano, e quanto
a trajetória dela na fotografia também é impactada pela sua passagem por Nova York. Enfim, é curioso ver, assim, ao longo do texto do Rodrigo, como todas essas estadias, né, desses artistas são resultados aí de políticas de aproximação entre os dois países, que tem como agentes instituições, fundações, museus, galerias, relações diplomáticas, enfim, passam aí por uma série de caminhos institucionais. E se a gente pensa hoje, por exemplo, na presença da obra da Tarsila do Amaral no MoMA, não é? Ou de outras retrospectivas organizadas sobre artistas brasileiros, como a própria Tarsila, como Oiticica, como Cildo Meirelles, né? Artistas brasileiros que têm merecido atenção aqui do cenário americano. Eu acho que são exemplos aí do quanto esse aprendizado mútuo, né, entre a cena artística americana e principalmente de Nova York e a cena brasileira tem sido bastante intenso em todo esse percurso. E agora para falar um pouquinho também sobre outras colaborações que o catálogo traz, eu gostaria de chamar de volta aqui a Fernanda Pita para comentar uma parte que para nós foi muito importante, uma parte de pesquisa do catálogo que para a gente foi bastante importante. Eu acho que é uma contribuição para quem estuda, né, essas relações também entre Brasil e Estados Unidos. Oi, vocês estão me ouvindo bem? Deu uma travadinha aqui, mas acho que dá para a gente continuar, né? Eu vou fazer um breve comentário, né, sobre uma parte do catálogo que a gente organizou. Esse catálogo está disponível na Pinacoteca de São Paulo, inclusive pelo site da Pinacoteca, é possível adquirir o catálogo que conta, né, com os ensaios do Peter, do Rodrigo, da Amy, e uma introdução escrita pela Valéria, pela Taylor e por mim. Além disso, né, a gente achou que seria uma oportunidade de trazer, né, alguns textos que são fontes históricas para pensar e discutir questões, né, que as temáticas da exposição tocam ou propõem, né, mas que podem ser expandidas e melhor compreendidas a partir da leitura dessas fontes e da interpretação desse material, né? De certa maneira, então, eles complementam e expandem, né, esses aspectos apresentados na exposição da Pinacoteca, né? A gente também achava importante, né, que esses textos tivessem um objetivo de oferecer um contexto, né, para esses processos históricos da urbanização das cidades norte-americanas no século XX, das lutas sociais que constituem esses processos, né, que para um público brasileiro talvez não sejam tão familiares, né, tão conhecidas, né? Então, a gente reuniu, né, no catálogo os seguintes trechos e textos, né? Um texto que se chama A Razão Pela Qual os Americanos de Cor Não Integram a Exposição Mundial Colombiana, que tem redação de vários autores, mas os trechos escolhidos são da Ida B. Wells e do Frederick Douglass. Esse texto é de 1893. Um texto também escrito em 1893, publicado no mesmo contexto da exposição colombiana, A Reprimenda do Pele Vermelha, do Simon Pocagon. Um texto de 1920, escrito pela Doris Stevens, que era uma sufragete, né, uma mulher envolvida na luta pelo direito ao voto, né, feminino, chamado Presas por Demandar Liberdade. Tentamos trazer algumas referências também aos movimentos sociais dos anos 60 e 70. O programa de 10 pontos dos Panteras Negras, a proclamação de Alcatraz, que é assinada pelo grupo de ativistas indígenas que retoma a ilha de Alcatraz, né, em 1969, e por fim o Manifesto Chicano, assinado por Armando Rendon, de 1971. Né? A exposição ela inicia por essas contestações justamente, né, à cidade branca,
que foi parte da Exposição Mundial Colombiana em Chicago, né? Essa arquitetura efêmera que foi construída na cidade de Chicago para essa exposição que celebrou os 400 anos da chegada de Cristóvão Colombo na América, né? A invasão europeia na América. E essa exposição, ou essa cidade, né, propalava, era propalada como um ideal, né, para a organização de centros urbanos nos Estados Unidos, com as suas icônicas estruturas brancas e sua estética eurocêntrica. Essa cidade era uma cidade temporária, né, que deu sustentação a uma falsa narrativa da hierarquia racial contra a crescente onda de imigração e urbanização que alterava a paisagem norte-americana. Essa estrutura segregacionista da feira, né, dividida entre a cidade branca e a Midway Pleasance, onde foram instaladas as culturas não ocidentais e não brancas, foi intensamente criticada, portanto, por esses textos, né? Essas publicações como do reformador social afro-americano Frederick Douglass, da feminista afro-americana Ida Wells e do defensor dos direitos dos indígenas norte-americanos Simon Pokagon, cujos trechos foram então reproduzidos no catálogo. Essas vozes, né, expuseram as limitações das ideias então projetadas acerca de sociedade, nação e progresso, e as contradições, violências e apagamentos do processo de formação da sociedade norte-americana. É fato que a feira contou com um prédio organizado e dedicado às mulheres, ou seja, projetado e decorado por artistas do sexo feminino, na tentativa de reconhecer seu papel no tecido social norte-americano. Mas essa emancipação das mulheres, né, seria ainda uma meta pela qual as feministas como Doris Stevens teriam de lutar até que fossem reconhecidas em nível federal em 1920, como ela relata no seu livro Presas por Demandar Liberdade, né, que também reproduzimos um trecho. Desigualdade, racismo, violência, deslocamento e desempoderamento são realidades enfrentadas por comunidades negras, latinas, indígenas e LGBTQIA+, em todas as partes da América, não só da América do Norte, mas das Américas, né? A arte é uma ferramenta que sempre foi mobilizada por essas populações para reivindicar a visibilidade e que se constitui como um meio de protestar contra as promessas não cumpridas do ideal da cidade moderna americana. A liberdade de ir e vir, o direito de viver em paz, de ter um lar para chamar de seu, são reivindicações comuns a todos esses movimentos. Elas são expressas, por exemplo, num programa de 10 pontos dos Panteras Negras, apresentado em 66, que elenca uma série de posicionamentos e declarações do movimento, fazendo uma leitura crítica de textos fundamentais da cultura política norte-americana e americana em geral, né, como a Declaração dos Direitos, de 1871, e a Declaração de Independência, de 1776. Esse texto, o programa, né, dos 10 pontos, expõe a parcialidade desse universalismo e de seus enunciados. A afirmação de identidades e a crítica à falácia universalista também são a tônica do Manifesto Chicano, apresentado em 1971 por Armando Rendon, em que traça a cultura chicana através de sua história econômica, política, filosófica, espiritual, desde a invasão espanhola até os confrontos com a polícia no leste de Los Angeles em 1970, num chamado para ação. Nas lutas sociais do período, reivindica-se que as cidades e seus arredores, como territórios, também sejam reconhecidos como pertencentes aos povos indígenas, seus primeiros ocupantes e legítimos proprietários. É o que se expressa na Proclamação de Alcatraz, redigida no contexto da retomada dessa ilha emblemática, em 6 de novembro de 1969, por um grupo de jovens indígenas urbanos, fruto de todo um processo também, né, de remodelamento, né, forçado dos modos de vida indígenas nos Estados Unidos. Né, esse grupo, então, liderado pelo Richard Oakes, um ativista indígena mohawk, faz essa proclamação, né, faz essa retomada da ilha e essa proclamação. Esse grupo retoma simbolicamente a ilha para as nações indígenas norte-americanas. E segundo a declaração, os povos indígenas teriam ali o direito de reestabelecer outras formas de convivência, bem como desenvolver sua própria versão das instituições urbanas como escolas, centros de pesquisas e museus. A ocupação de Alcatraz resistiu até 11 de junho de 1971. Até hoje, essa ocupação de cerca de 100 pessoas é considerada a maior jamais realizada em um edifício federal nos Estados Unidos. O propósito, portanto, de reunir esses textos no catálogo foi possibilitar uma maior aproximação aos temas tratados na exposição e sugerir reflexões futuras que possam entrelaçar as experiências de modernidade no continente americano
afirmando-se como aliadas aos esforços de construção de uma vida em comunidade justa, diversa e solidária. É isso que eu queria compartilhar. Obrigada, Fê. Obrigada por trazer para a gente mais detalhadamente, né, o que são essas colaborações para o catálogo. E eu queria chamar agora para uma fala final também a Taylor Pauling, nossa companheira na curadoria dessa exposição, para que ela faça as suas considerações finais. Thank you, Valeria. I will share briefly about the Terra Foundation and its involvement in the exhibition, but first, on behalf of the foundation, thank you to everyone at the Pinacoteca who helped us bring this project to life. Very special thanks to my wonderful co-curators, Valeria and Fernanda, and to Jochen for his great support of this partnership. Many thanks to Dr. Chaskal and to Dr. Wang for their excellent contributions to this catalog and for their insightful presentations today. Thank you to all the language interpreters who are with us today. We could not do this without you. And to the whole team producing this webinar. Finally, thank you to the U.S. Consulate for the opportunity to bring everyone together today to learn more about the exhibition and some of its themes and narratives. The Terra Foundation for American Art was established in 1978 and has become one of the leading foundations focused on supporting art of the United States. Based in Chicago, Illinois, the Terra Foundation works in partnership with organizations and individuals locally and globally to foster intercultural dialogues and encourage transformative practices to expand narratives of American art. Through its grant-making and fellowship programs, the foundation supports visual art projects that question and broaden understandings of American art and transform how stories of American art are told. In addition to grant-making, the foundation also has a collection, and this exhibition included 30 objects on loan from the collection. The collection includes more than 750 paintings, prints, drawings, photographs, and sculptures by 242 artists working between the 1750s and the 1980s, and it is made available throughout the world through loans and exhibitions such as this one. The objects we chose from the collection for this exhibition helped to illuminate the early histories of our narrative, starting with the World's Columbian Exposition that was held in Chicago in 1893. The collection is also strong in objects that explore both the dynamic changes of US cities during the early 20th century and that help chart developments in artistic style and practice. So we were able to include works from the collection by artists like Child Hassam, Beaufort Delaney, John Maron, Archibald Motley, and Edward Hopper, among others. With the generosity of many wonderful lenders, the exhibition became a dynamic and diverse view of modern urban life in the United States. Partnering with organizations like the Pinacoteca supports the foundation's mission to share these objects worldwide and encourages projects like this one that help to illuminate diverse histories and inspire present connections while shedding light on the range and complexities of the art of the United States and its histories. This exhibition was a very special opportunity to reflect on broader histories of American modernism within the context of the 100th anniversary of Brazil's Modern Art Week. And the Terra Foundation was delighted to have collaborated with the Pinacoteca on this exciting project. Thank you all for this really great opportunity. Thank you, Taylor. It was great to listen to you talking about the Terra mission, and it was amazing to count on your collaboration all this year and the support of the Terra to bring to life this project. Mm-hmm. So I would like to bring back Fernanda to the screen and so I think we still, right, so we're all here. I don't know why I'm speaking English. I should speak Portuguese, right? Desculpa. Então, a gente te entende. Eu queria aproveitar, então, para abrir um pouco, se a gente tem algumas perguntas do público. Acho que a gente ainda tem uns 10 minutos de transmissão para receber perguntas, eventualmente, que vêm de quem nos acompanha.
As perguntas podem ser feitas pelo chat, eu imagino. Certo? No chat do YouTube, me avisam aqui que as perguntas podem ser feitas pelo chat do YouTube. Para quem se interessar. Bom, aproveito para para dizer que, enfim, esse é o último fim de semana da exposição, então que quem ainda não teve oportunidade de ver tem até segunda-feira, é bom aproveitar. E que o catálogo, então, com todas essas colaborações, como a gente já mencionou aqui e tratou aqui, está à disposição também na loja do museu. Fer, você está acompanhando o YouTube? Estou. Deixa eu ver se já tem... A gente não tem... tem um pedido aqui do passado composto, da nossa amiga Graça, pedindo para a gente comentar um pouquinho mais sobre o artista Jacob Lawrence. Acho que é interessante mencionar, né, que o Jacob Lawrence tem uma relação com o Brasil, né? Existem obras dele em coleções brasileiras, e foi um artista que a gente quis muito, né, ter na exposição, e tem essa obra linda que a Amy nos mostrou, que fala, né, dessa experiência urbana de uma perspectiva muito particular, e que acho que é muito a gente escolheu como capa do catálogo justamente porque ela fala muito, né, daquilo que a gente gostaria de tratar justamente na exposição. Não sei se Taylor pode falar um pouquinho mais desse artista, né, que está presente também na coleção da Terra Foundation. Yes, Jacob Lawrence was very well known for aiming to capture the life of the city around him. He lived in New York, in Harlem, and we're privileged to have two objects in the exhibition by him of Harlem scenes. The foundation also has a watercolor by him as well. And he's well known for these singular objects of city life, but also his series. He did an incredible series on the Great Migration, and then in other series of important figures in African American history. So he's very prominent, and we're really excited to have two of those objects in the exhibition for audiences in São Paulo to see. Yeah. Enfim, eu acho que além disso, o trabalho do Jacob Lawrence tem uma qualidade, né, que faz dele um trabalho tão excepcional no trabalho com esses planos de cor, né, com a representação, com essa representação figurativa, mas que também flerta um pouco, né, com essa simplificação das formas e com a geometrização um pouco do campo da representação, que fazem dele um artista tão excepcional, me parece, nesse cenário aí dos anos 40 e 50 nos Estados Unidos, né? E trabalhando também num meio ou num environment, né, num cenário um pouco mais restrito do Harlem e dos artistas ligados, dos artistas afro-americanos ligados à representação dessas cenas cotidianas daquele lugar específico, né, de Manhattan. Tem uma pergunta aqui da nossa querida Ohana. A Ohana nos pergunta como foi pensado o diálogo entre as obras do acervo permanente da Pinacoteca com essa exposição. Acho que é interessante, talvez, a Valéria contar um pouquinho, né, que assim... a seleção, né, de obras que a gente fez para a exposição buscou
criar essa possibilidade de diálogo com o acervo, né, com a mostra de longa duração da Pinacoteca, né, a gente criou, né, essa expectativa de que o público visitante estabeleceria essas pontes, né, e faria, teria essa memória de visita, né, da exposição de longa duração, enquanto visita também pelas ruas, né, pudesse pensar esses cruzamentos e esses diálogos entre obras. Sim, por ocasião do centenário justamente da Semana de Arte Moderna, a Pinacoteca promoveu uma ação que é sinalizar ao longo do trajeto da exposição do acervo as obras que dizem respeito a esse momento entre os anos 20 e os anos 40 de emergência, né, de uma nova geração de artistas ditos modernos. E justamente a partir de alguns desses temas que surgem na apresentação do acervo, a gente também foi construindo a narrativa dessa exposição, né? De modo a que as coisas pudessem não se espelhar diretamente, mas que se pudesse observar soluções, né? Soluções que vêm de artistas de contextos diferentes, mas que abordam temas semelhantes e que, de certa forma, chegam a resultados também semelhantes, né? A gente pode ver nesse quadro que está na exposição e que está aqui atrás da Fernanda, né? Que faz o papel de parede da Fernanda, quer dizer, um artista que se associa bastante à obra da Tarsila, por exemplo, né? E são contemporâneos. Então, há muitos paralelos que podem ser vistos ao longo da exposição e também na exposição do acervo da Pinacoteca. Acho que é interessante pensar também, né, Valéria, que uma dos objetivos dessa sinalização, né, que foi realizada no contexto das celebrações da Semana de 22, que há esse esforço de pensar, né, as experiências modernas numa chave mais ampliada, né, e diversa, justamente, né, a partir do acervo da Pinacoteca, tal como a gente também propôs nessa exposição, né, que não é uma linguagem ou uma maneira, né, de pensar o que é essa experiência moderna que a arte desse período nos apresenta, mas sim múltiplas experiências às vezes contraditórias, né, experiências de permanência e de ressignificação de certas linguagens, né, que estão presentes nessas obras. Então, você falou de início, né, nessa vontade de pensar uma outra arte dos Estados Unidos, né, pensando a questão da figuração, acho que é também, né, uma proposta, né, da exposição de longa duração da Pinacoteca fazer essa mesma reflexão com relação à história da arte no Brasil, né, a arte no século XX, a arte no período moderno brasileiro, né. Deixa eu ver se a gente tem mais um aqui. Tem um comentário da Karin Filipov. Ela diz: pude observar vários contrapontos entre a exposição pelas ruas e o acervo da Pinacoteca, sobretudo a questão da representação das cidades, no caso, São Paulo, né? Acho que também é algo que Valéria, de repente, pode comentar, já que é um assunto que é tão caro a ela na brasileiro. Sim, eu acho que muito bem, Karin. Eu acho que você, mais do que ninguém, conseguiria fazer essas relações, né? Você mais facilmente encontraria essas conexões entre a exposição e a mostra de longa duração da Pinacoteca. Especialmente a sala dedicada a uma iconografia de São Paulo, que é um setor bastante privilegiado e importante da coleção da Pinacoteca, e ali você vê justamente esses contrapontos, primeiro uma mistura de técnicas, né, de mídias, de pintura, gravura, fotografia, até objetos tridimensionais, né, todos relativos à representação alegórica ou à representação mais
bidimensional da cidade, e também a essa mistura cronológica, né, que é uma coisa bastante importante ao longo de toda a exposição do acervo da Pinacoteca, né, essa combinação ou esse colapso da cronologia e trazer todas essas obras de diferentes tempos em diálogo, né, colocar tudo isso em diálogo. Isso é uma coisa que a gente também buscou fazer, né, nessas sessões temáticas da exposição. Elas combinam várias cronologias, a exposição não se desenvolve cronologicamente, mas ela combina justamente obras de vários momentos. Então, acho que tem partidos semelhantes realmente que orientam as duas, os dois projetos. Acho que não temos mais perguntas pelo chat, só agradecimentos, e acho que eu também gostaria de estender, então, os agradecimentos às colegas, a Taylor e a Valéria. Essa jornada foi muito de muito aprendizado, de muita troca, de muito coleguismo. Foi um prazer trabalhar com vocês nessa exposição e também agradecer mais uma vez a Terra Foundation pelo apoio a essa iniciativa, né, as iniciativas que estão em curso e que vão se desdobrar aí também nos próximos anos, a Pinacoteca de São Paulo, né, que foi nossa casa por muito tempo, minha e de Valéria, e acho que esse último projeto ao qual nós nos dedicamos foi uma maneira muito agradável e boa, né, de encerrar essa etapa da nossa contribuição nesse museu. Tem toda a razão, Fernanda, acho que foi uma oportunidade de aprendizado incrível, e eu agradeço muito também a você por ter embarcado nessa comigo, agradeço a Taylor por toda a colaboração desses anos todos, e a equipe da Pinacoteca, que foi, como sempre, incrível, né, em todos os sentidos. Então, agradeço muito a todo mundo que esteve envolvido nesse projeto. Acho que foi um jeito muito, enfim, que me dá muito orgulho, né, de ter conseguido levar esse projeto a cabo, e acho que foi um jeito bacana de encerrar a nossa participação. E agora fica aí, né, para outra geração, para levar esse trabalho adiante. Obrigada a todos e todas que nos acompanharam até aqui também. Um beijo enorme para todo mundo da Pina. Sim.